Como temos, temos que leva, como temos a, o, o, o breve acto de, de clausura ao fin de, desta de mañán, eh, temos que ser bastante, bastante, estritos, bastante estritos co tempo, polo tanto, xa vou eh, proceder a presentar ao noso, ao noso último relator, eh, o profesor Antonio Faustino Carballo. Eh? Mm. No só vou dice. decir, só vou decir unha cousa e eh, máis que penso que sonará sincera porque así o penso. Eh, eu considero que forma parte de, das, dúas, das duas tres figuras upco, upcoming up <laughs> que dirían os, os, ingleses ou o, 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 o quizáis non up, upcoming up vigos xa están, xa están up, xa están arriba. Non? Eh, e quizáis na miña, eh, na miña opinión un, un dos arqueólogos con, un currículo máis, máis sólido, máis, eh, eh, máis actualizado, máis interesante da, da, arqueoloxía, da arqueoloxía portuguesa actual. E, e non vou dizer máis nada realmente sobre, sobre el, porque calquera pode... Oxe, oxe internet non me deixaría mentir esta opinión se pode perfectamente documentar acudindo a simplemente a internet. El entre outras cosas, ten ten traballado sobre un sobre un aspecto dos máis interesantes da prehistoria, da prehistoria recente, que pois os os inicios, os primordios da da economía de producción. Esa gran esa gran fisura, eh? ese, ese gran antes e despois eh, que se dá na historia da humanidade, e sobre todo na historia da humanidade e a súa relación coa, coa contorna. E, naturalmente, o sur da península ibérica e o sur, polo tanto, tamén, especialmente o sur de, eh, tamén o sur de Portugal, teñe moito que decir sobre ese, eh, sobre ese eh, momento fundacional, en certa medida, do que son os as nosas sociedades que siguense basando na súa alimentación, basicamente na producción de alimentos, na agricultura e na gandeiría. E xa, lle dou paso, como digo, estamos apurados, non é cuestión de falar eu, senón de escoitar o que ten que decir o profesor Carballo. Cando queira. Bons días a todos. Eu gostaria, antes de mais, bom de agradecer as palavras pouco justas Do meu amigo Ramon, e queria agradecer uh, também publicamente o amável convite que me endereçou o Vitor Barbeito para participar nesta, que é a 11 edição dos Encontros Arqueológicos do Barbança, com esta comunicação, cujo título já podem ler um, no diapositivo que está a ser projetado neste momento. E quero também, portanto, aproveitar e agradecer a todos os elementos da organização do encontro. A hospitalidade e a ajuda que me têm prestado desde a minha chegada ontem a Pontevedra. Bueno, desejo, sin embargo, pedir escusas a todos por não falar galego, nem tampouco castelhano. Sabemos bem que nossas duas línguas, el galego e el português, têm uma origem comum. Incluso, em meu caso personal, os posso dizer que minha madre nasceu em um pequeno pueblo de los alredores de Lisboa, que se llama póvua da galega, é dizer como eu estou seguro, pue pueblo da Galega. E disse lá tradição nesse pueblo que esse pueblo é sido fundado por uma galega que tinha muitos filhos. és dizer que, portanto, me considero um pouco descendiente dessa galega mítica, pero sin embargo, uh, lo tengo tenho por experiência própria e que por muito que lo intente, me resulta impossível hablar galego. Embora estes renas que, quizás, os tenham como vós outros. Assim, vou, então, ser exaltado por tentar falar neste estranho idioma que é o portuñol, que, na realidade, claro, és uma opção um pouco cobarde de minha parte. E é cobarde por um motivo muito sencillo, É es que o Portunhol é uma das línguas vivas, e, de hecho é uma língua muito viva em nossa península, que não tem dicionários, nem gramáticas, e por isso, nadie poderá dizer que cometi algum tipo de erro. <laughs> pero pero o mais importante, com esta opção, estou seguro que será mais fácil ou, quizás, menos difícil, hacerme me entender por todos vosotros, e isso para mim é o mais importante. Assim, vos agradeço o esforço e a paciência de escutar-me neste idioma. Bueno, hablando um pouco de coisas um pouco mais sérias. A ser uma aproximação às estruturas socioeconómicas pré-históricas não é uma tarefa fácil. E não o é em primeiro lugar porque se trata de construir inferências muito indiretas a partir dos dados arqueológicos. Esta dificuldade es é todavia, maior em nas questões de âmbito mais claramente social. Em segundo lugar, e não menos importante, não é uma tarefa fácil porque estas inferências se baseam em registros por vezes muito fragmentários e muito incompletos como é o caso do registro arqueológico do neolítico antigo português. Por outro lado, intentar uma aproximação a estes temas, ou para tentar uma aproximação a estes temas, há tem que ter também uma visão ampla sobre os dados de terreno, é dizer, os yacimentos, sua ubicação e tipologia, as estratégias de subsistência, os parâmetros económicos mais generais e outros tópicos. Tudo isto antes de decidir como reconstruir sociedades pretéritas. La história da investigación es decir, las ideias e los modelos teóricos que se han construído sobre aqueles dados, é também importante para poder formular hipóteses novedosas. Tu bem então que tomar opções para uma apresentação sobre este tema muito específico. Ademais, tendo toda a liberdade de 75 minutos para fazê lo Me pareceu importante estruturar esta apresentação aos tópicos que podeis ver nesta diapositiva. Em primeiro lugar, uma breve descrição de lo que podemos considerar ser o sul de Portugal e também da história mais recente da investigação sobre o neolítico antigo nesta zona. Depois, um repasso mais ou menos largo sobre alguns dos mais importantes yacimentos com contextos do Neolítico Antigo. Neste ponto, minha ideia é a fazer uma apresentação general, ainda que necessariamente selecionada, do registro arqueológico existente e disso um marco nos territórios respectivos. Mas, sobretudo, minha intenção é deixar algumas imagens sueltas que poderão ser importantes para entender a variabilidade que existe em termos de estratégias de ocupação do território, de comportamentos económicos, de processos de passo entre períodos distintos e que, ao final, confluem na caracterização socioeconómica destes grupos. Finalmente, em los últimos tópicos, harei uma síntese de los dados que me parecem mais suscetíveis, em minha opinião personal, para proporcionar uma visão sobre a sociedade e sobre a economia do analítico antigo desta de zona. Dejando em aberto algumas sugerências de, de investigação que, à continuação, poderão completar esta visão de um modo mais claro e global. É o sur de Portugal. Para em pensar, creio que há que definirlo Como lo Como o podemos definir? Quais são os seus limites geográficos? A definição mais clara e, sobretudo, mais intemporal é dizer, em minha opinião, a mais apta para estudar fenómenos pré-históricos. Lá tomo de Orlando Ribeiro, que há sido seguro o maior geógrafo português do século passado e que lá explica em sua obra, muito sintomaticamente intitulada, Portugal, o Atlântico e o Mediterrâneo. Ribeiro, posso añadir este pequeno dato, Ribeiro é o mesmo autor, é na mesma persona que escreveu o capítulo sobre Portugal na riografia da Espanha e Portugal, que é sido publicado em anos 50, creio que em 53, bajo da direcção de Manuel de Terán. Creio que vós outros, ao al menos alguns de conhecerão nesta esta obra. Este investigador Ribeiro define o sul de um modo muito sencillo, como sendo todo o território ao sul do rio Mondego. E porquê? Porque esta metade meridional del país se caracteriza ao contrário da ao Norte, pelo predomínio das condições bioclimáticas de tipo mediterrâneo. Como dizia o outro geógrafo português, Portugal é atlântico por posição e mediterrâneo por condição. Só em la metade mais setentrional dominarão então as condições mais atlânticas ou mais mesetanhas. Deste modo, a região sobre a qual vou hablar falar é lá que se encontra nestes en mapas. Se caracteriza por amplas llanuras, com algumas pequenas sierras em seu setor mais ao noroeste, que podemos ver aqui, por exemplo, um, e em el extremo mais ao sur del território também. Uh, e também se caracteriza por quatro grandes rios, dois dos quais se incluem entre os mais grandes de nossa península: El Tarro e Guadiana. Em términos um pouco mais particulares, barro esta grande zona que estamos apelidando do Sul, há ao menos três áreas regionais, ou províncias em seu sentido mais tradicional, que reflejam alguma variabilidade geográfica e ambiental interna. Estou seguro que todos vós outros conhecem já estas designações. Extremadura, conhece e não conectes, como é na região homónima espanhola, depois Alentejo. E, no extremo meridional, é o Algarve. Las termaduras é uma região estrecha, apretada entre o Atlântico e o Vale del Tarro, que se caracteriza por suas montanhas caliças de baixa altitude. A mais elevada é a Serra da Aire, que se ubica aqui, e que tem uns 678 metros. Sin embargo, estas montanhas se constituem como a estrutura dorsal da região. Formam cumbres e mesetas de vegetação xerófila, com suelos de pouca aptitude agrícola, e sua explotação económica se limita à silvicultura e ao pastoreio de ovicápidos. Por outro lado, os vales adjacentes têm uma disposição transversal. São muito férteis de suelos ligeiros, permitindo incluso uma horticultura intensiva, e seu drenar se hace para o Atlântico, por aqui estes vales transversais, ou para El Tarro por aqui. Este forte contraste entre dois ecossistemas teve uma importância estruturante no povoamento de alguns setores da região, como iremos ver à continuação. Ela é, a porção mais ampla do sul português. Ela é irmã da Extremadura espanhola em muitos aspectos de suas condições biogeográficas. Se caracteriza por extensos lhanos de montado, é o equivalente português de de la deesa, em lo qual se instalou, em fechas todavia pouco precisas, um sistema agro-silvo-pastoril com novicáprios e suídos, como é o tipo de explotação de ganadeira mais frequente. Finalmente, ela é algarve. Quizás contrário à ideia mais generalizada, ela é algarve não é só playas. Na realidade, És uma região muito, muito homogénea, formada por três tipos de ecossistemas principais. E creio que a maioria dos turistas que visitam ela Algarve, não só espanholas, mas os ingleses e outros, não conhecem todas as partes, todas as secções bioclimáticas da região e perdem muito muito com isso. Mas, bem, é o litoral, onde lá pesca e o marisqueio se han constituído sempre como as atividades económicas mais relevantes, és a primeira de que vou a adolar. E, uh, quizás por isso, por suas condições litorâneas, se há constituído sempre, um, enfim, como é o único setor, é na Algarve, onde temos registro de poleamento mesolítico, sobretudo de tipo concheiro. É o Barrocal, que é um território também trecho de pequenas mesetas caliças, como em Extremadura, e com potenciales económicos também muito pobres, um, que se centram anel de pastoreio e silvicultura, é a segunda de zonas. Esta foto de Algarve, que podemos mirar aqui, há sido hecha de um dos cumes cumbres del barrocal, que se eleva ao norte de Faro, a capital da província. Faro se ubica uh, mais ou menos aqui, neste ponto. E finalmente, La Serra, ou Sierra. A Serra é uma fronteira entre a região de Algarve e Alentejo. De hecho se trata de duas Serras principais, que vemos aqui, a Serra de Monchique e a Serra de Caldeirão, que, na realidade, é uma cadena de, de pequenas montanhas e que, bajo este nome mais general, chamamos de Caldeirão. E estas duas Serras, durante séculos, han sido quase insuperáveis. Um, han funcionado de hecho como uma barreira em lá para a história. Por exemplo, os tipos arquitetónicos del megalitismo del Algarve apresentam uma influência muito mais cercana a aos tipos e los rituales que encontramos em en, en Andaluzia que em Alentejo. Para concluir este repasso geográfico, há uma quarta região de que se habla muito pouco em na arqueologia neolítica portuguesa: El Ribatejo. La razón para casa se debe a razão para essa e omissão se deve a um lecho riológico de mais grande importância. O processo de colmatação do Val do Tarro, nos últimos séculos, resultou na formação de uma ampla llanura aluvial que quase não existia no en el Neolítico. Em seu lugar estava, então, um largo e muito ancho estuário de águas dulces e salobres que suportava um ecossistema muito distinto do actual. Ou melhor que na atualidade está restrito aos entornos de Lisboa é estuário del carroro em nos dias de hoje, de hoje é esta pequena mais ou menos pequena porção de água pero então iba muito mais arriba até aqui mais ou menos e se pode ver no nel color verde mais homorêneo dela del mapa é é ribatejo essencialmente que este é que uma llanura mais ou menos a mesma a cota del nível del mar. Este ecossistema tem um papel crucial, eh, El Palo Estuário, nos modos de vida das comunidades epipaleolíticas e mesolíticas da região, de que os famosos concheiros de Mux, são o exemplo mais monumental. O que encontramos hoje es é esta paisagem eh, que se pode ver na foto. Esta foto ha sido feita junto à capital da região, da província que se chama Santarém e que é sido um sítio importante desde lá a presença fenícia hasta lá conquista cristiana na Idade Média. As Arenas que aparecem emergir em barro la forma de pequenas islas, como aqui e aqui um, atribuído é o nombre que tiene localmente estes milâns Lesíria, uma palavra que deriva da árabe al Jazira, que significa isla e que se incorporou ao português barro esta forma. Afortunadamente para nós, outros, os pré-historiadores, temos hoje uma ideia muito precisa deste entorno e de sua evolução ao longo do tempo, desde o máximo del glaciar, que não é incluído nesta seleção nesta composição de mapas. Aqui podemos observar que há -se 7 mil anos, durante o Neolítico Antigo, que no mapa está indicado por L retângulo de cor rojo, aqui, um, El estuário estava cercando a sua extensão máxima. Durante o Neolítico, o limite superior do estuário se ubicava próximo da confluência com a ribeira de Muge e seus concheros. Que se ubica, não sei sé si se você poderá ler bem, quizás não. Que se ubica aqui é a ribeira de Muge. Os concheiros se ubicam nas duas orillas de sua parte terminal, imediatamente antes de confluir em El Tajo. Antes do Neolítico, quando se formaram os concheiros de Muge, o estuário estava, quizás, por aqui, um pouco mais, águas arriba. Estes concheiros estariam nestas fechas, diríamos fechas neolíticas, ya deshabitados ou em processo de extinção. E, de hecho, para muitos autores, um, ha sido o retiro de los limites superiores del estuário, um dos fatores, factores que decisivo para o fim del mesolítico local. A anchura máxima del estuário há 7 mil anos era de uns 15 km. El estuário formava, portanto, quase um mar, um pequeno mar interior nesses tempos. Neste momento, importa retener que o mesmo processo de colmatação está ocorrendo também em outros estuários da la costa sur portuguesa. É dizer que, em el Mesolítico e el Neolítico, há em outras partes do litoral escenários parecidos ao del Tcharro, estuários que penetravam profundamente águas arriba e proporcionavam condições ecológicas e geográficas muito particulares e muito susceptíveis de explotação económica e de utilização como vias de comunicação, aproveitando sua navegabilidade. Ligados a este ponto, importa, pois, definir um pouco o que é o neolítico antigo del-sur de portugal e seus desenvolvimentos mais recentes em termos de investigação. durante décadas se assumiu a possibilidade de existência de uma etapa neolítica prévia ao megalitismo em portugal e que seria talvez representada por conjuntos cerâmicos decorados com impressões e incisões que se conheciam em cuevas e por vezes também em los concheros mesolíticos. Sin embargo, a primeira síntese que se asse sobre estes achados, segundo uma metodologia clara e sistemática, se deve a Janguellen, um conhecido pré-historiador francês que então se trabalhava em Portugal, e Otávio da Veiga Ferreira, um arqueólogo e geólogo de Los então serviços geológicos de Portugal. Esta síntese que se publicou em 1970, em El Bulletin de la Société Préhistorique Française, Defina o que é a fase mais antiga do Neolítico em Portugal e marca o início da investigação sobre um tópico, por a primeira vez, concreto e bem delimitado em en seu enfoque geográfico, temporal e histórico, no sentido mais lato da la palavra. O trabalho subjacente a este artigo ha sido a revisão exaustiva de coleções cerâmicas de escavações antigas, algumas das quais têm tido lugar no século XIX. Estas coleções não tinham referentes estratigráficos seguros, mas em quais era possível possível encontrar peças tipologicamente atribuíveis a momentos pré-megalíticos, com base em comparações com halhasgos similares, hechos em cuevas francesas e espanholas, que tinham sequências estratigráficas mais claras que suas homólogas portuguesas. Como se pode observar nesta diapositiva, são vários os aspectos que se quedam bem definidos neste artigo. Em primeiro lugar, é o reconhecimento de uma presença cardial e de sua extensão geográfica, é dizer, entre Algarve e el Vale del Mondego, o que vemos definido nesta apresentação como sendo o sul de Portugal. Até hoje não se tem descoberto cerâmicas cardiais ao norte de Mondego, ao menos em território português a distribuição de los hallazgos cardiales é claramente costeira, esta é es uma segunda conclusão. Como se pode observar neste mapa de la publicación de Guilene e Veiga Ferreira. Este hecho ha conlevado los autores a proponer uma colonização cardial em la que a penetração humana ha tenido lugar através de los rios e dos estuários. Finalmente, na terceira e última conclusão deste de trabalho, é es que há demais de as cerâmicas decoradas com outras técnicas parecem conformar grupos estilísticos diferentes e fechar de uma etapa posterior. é decir, utilizando a nomenclatura francesa, se trata de um epicardial. Bom, então, neste en momento, vou falar um pouco também sobre os desarrollos em termos de investigação que têm tido lugar depois da de publicação do trabalho original por Guilhem e Veiga Ferreira e é selecionado dois projetos de investigação distintos, uh, muito distintos entre, entre si, de Eixo. O primeiro e mais antigo é um trabalho que sido feito por dois colegas portugueses, Carlos Tavares de Silva e Joaquim Soares, em numa região que está indicada aqui, no litoral de Alentejo, que se chama área de Sines. Sines é o poblado mais importante neste, neste setor de Alentejo. E estes trabalhos han sido importantes por muitas razões. Em primeiro lugar, em termos, eu diria, um pouco políticos também, e em termos administrativos em Portugal, há sido importante porque ha sido por a primeira vez que se han hecho trabalhos arqueológicos prévios à construção de grandes obras públicas. E aos inícios dos anos anos 70, durante a crise do petróleo, o governo português de então, que seguia sendo um governo fascista, Aunque Salazar havia morrido em 70, 71, para o governo português, nesses tempos, há ha decidido de de a ser trabalhos prévios de proteção e de estudo do património arqueológico em uma área que a ser muito fortemente cambiada por a construção de instalações para receber o petróleo do Médio Oriente e exportá-lo para a Europa. Era este é o plano económico do governo de então. E os entonces Jóvenes, Carlos e Joaquina. Hão sido os arqueólogos que têm feito este trabalho. E o é feito de forma muito extensa, com prospecção sistemática em toda a área e escavações em yacimentos selecionados, como para construir o esquema global de lá para a história, dos períodos mais recentes da área de Sines. <coughs> em términos mais específicos do Neolítico Antigo, isso há resultado em uma escavação sistemática de 13 yacimentos do Neolítico Antigo. Que seguem hoje sendo muito importantes na discussão da neolitização desta área. E as principais contribuições destes trabalhos, para, ademais, a descoberta destes yacimentos que são na área livre e com estruturas habitacionais, há sido também a descoberta de yacimentos mesolíticos. Por vezes muito cercanos a estes e a cimentos mais recentes. E isso é proporcionado a estes dois autores para a construção, por lá primeira vez, em termos, eu diria, processuales ou marxistas, de modelos de transição, modelos de passo del mesolítico a ser neolítico nesta região concreta de Portugal. O noutro trabalho, este muito mais singular, porque se ubica, porque se centra só sobre um único e yacimento. Há tido lugar, em finales dos anos 80, mediados dos finales dos anos 80, em uma cueva, Gruta do Caldeirão, que se ubica um pouco mais ao norte, em eh, El Ribatejo, de Eixo, e é sido hecho por João Zilhão. A importância deste trabalho, em que se há direcionado o solo sobre um único yacimento, há sido essencialmente a dois níveis. Por um lado, o metodológico, porque por a primeira vez, na escavação de cueva... Bueno, por lá primeira vez, não, por entre de lá as primeiras vezes, em escavações arqueológicas em cuevas em Portugal, se há a hum, decifrar, identificar e estudar as sequências estratigráficas com muito detalhe. E um dos itos metodológicos que Zilhão ha punido em seus trabalhos ha sido uma análise estafonómica, recorrente, sistemática, a de los contextos, e hemos podido pela primeira vez observar a sucessão del neolítico cardial e del neolítico epicardial em uma Cueva Portuguesa. Outro ponto interessante destes trabalhos ha sido la introdução de los análises isotópicos, de isótopos estáveis e de, de, estables, y de proveniencia, sobre restos humanos e de proveniência de matérias-primas. Bueno, e como quizás alguns de vós autores sabem as consequências da de leitura desta cueva por João Gilhão? Uh, a sido sua reformulação, sua proposta de reinterpretação de muitas outras cuevas francesas e espanholas à luz desta de abordagem mais tafonómica, ou mais tafonómico, uh, do contexto de Caldeirão. Em termos, à hora de um repasso riográfico sobre a arqueologia del sul português, da arqueologia do Neolítico Antigo, e em pensando por seu sector mais ao norte, o Vale del Mondego, Uh, nós outros podemos ver que as condições ambientais neste sector de Mondego, durante o neolítico antigo, eram de algum modo parecidas, como eu dizia há pouco, ao que encontramos em en El Val del Tajo. dizer, se si, si comparamos os dois mapas, o que está aqui em verde homogéneo são lesírias, são ilhas aluviales, Actuales, mas durante o Neolítico Antigo era um conjunto de braços de mar, de águas salobres, que penetrava hacia casa esta Coimbra, que se ubica aqui. Então se existe tese muito relevante, muito importante à hora de interpretar, não muito da sociedade, mas sobretudo a economia destes de, de de grupos humanos eh, neolíticos. E os primeiros trabalhos que têm tido lugar neste setor da região. Há sido em finales do século XIX, por um autor, por um arqueólogo local, Santos Rocha, que lhe han permitido descobrir e também escavar alguns al e acimentos a livre com cardial e com neopiccardial, aunque nesse, nessas fechas não se sabia o que era. Então Santos Rocha os ha definido puramente como neolíticos, sem a ser e não podia ser outras precisões cronológicas mais mas mais concretas. Para o de descrição, em el-português, com a ortografia do século XIX, uh, nos dá-se pensar que, quizás, nesta região existiriam também, ou quizás sigam, esperando sua descoberta, contextos mesolíticos de tipo conchero, como conhecemos em Muge. Porque há esta cita aqui, sobre um conhecimento concreto que é forno da cal, em lo qual Santos Rocha disse que uh, aí, lá as valvas as conchas de moluscos marinhos eram em grande quantidade, que evocava, que lhe recordava, os concheros daneses, que eram muito conhecidos então na en arqueologia uh, europeia. E por isso, talvez no futuro, poderemos vir a descobrir e a mesolíticos e a ser também o estudo dos processos de passo de, de um período para o para outro. Um pouco mais recentemente, em meados do século XX, teve lugar a escavação de uma cueva, a única que se conhece aqui na região com os estratos del Neolítico Antigo, que se chama Aira Pedrinha. Este sítio é sido escavado barro condições metodológicas, bueno, típicas dos anos em que é sido escavado, Es dizer, pouco precisas no detalhe das de sequências estratigráficas. E o que temos hoje é um conjunto muito amplo de cerâmicas desde o Neolítico até a Idade do Hierro, incluso posteriores, Pero que han sido identificados elementos neolíticos por lá primeira vez no trabalho de Guilherme e Veiga Ferreira. E, ainda mais recentemente, hemos reconocido também a presença entre os fragmentos, não com decoração cardial, pero com decoração na penha simulando um pouco, imitando um pouco a decoração cardeal, estes elementos que têm sido classificados como um, figuras esquemáticas, antropomórficas, esquemáticas, parecidas las que conhecemos em outra gruta portuguesa de que vou hablar de seguida, e também na em em vertente mediterrânea um, espanhola, sobretudo em Valência e Alicante. É dizer que, em términos de interpretação del neolítico antigo português, nós outros temos evidência para uma filiação estilística claramente mediterrânea até os limites da definição de, de, de sul de Portugal, como sendo a região mediterrânica de Portugal. Um pouco mais ao sul, nestas montanhas caliças, um, temos duas sierras principais, Candeeiros, esta aqui, e Aire aqui, pero em um conjunto formam um maciço caliço muito homogéneo. Um, aqui nós outros temos reconhecido já um conjunto muito amplo, muito largo de yacimentos del Neolítico Antigo, mas o interessante destas de descobertas é es que, como se pode ver neste mapa, se ubicam todos ao redor desta linha azul, que é a representação neste mapa topográfico de uma escarpa de falha tectónica que separa o maciço caliço, calcário, del Val del Tajo. E esta linha, esta falha, que podemos ver nesta foto aqui, de hecho, é uma separação, uma fronteira muito nítida entre dois ecossistemas muito distintos também. A Serra Caliça, que é seca por natureza, onde, como hei dito há pouco, se caracteriza sobretudo por uma explotação ganadeira, porque a agricultura é, nesse caso, impossível, porque é muito seca, não há água superficial, mas contrasta totalmente com o Vale del Tarro, aqui em primeiro plano, nesta foto, que tem uma rede hidrográfica muito densa. Então, cremos neste momento que este poblamento neolítico antigo na região se ubicava ao largo da escarpa como para potencializar a explotação económica de los dois ecossistemas. El Pastor en la Sierra e la Agricultura en el Valle, nestas fechas precoces. Um dos assentos mais importantes da região é a Gruta do Almonda, aquela de que hei hablado há pouco a propósito do fragmento cerâmico com referências a antropomorfos esquemáticos. Esta cueva ha sido escavada em dois momentos distintos do século XX. Em os finales de los anos 30, por Afonso do Passo e seus companheiros. Maxime Voltier e Jorge Bizewski, que claro não eram portugueses, para trabalhavam então eles eram radiólogos dos serviços reológicos de Portugal e Afonso do Passo. Isso, a escavação é nos anos 30, lá publicado em 47, se si não me equivoco, e no conjunto das cerâmicas que ainda encontrado, temos uma situação parecida à Ira pedrinha o solo um paquete sedimentar reconhecido em escavação para as cerâmicas se distribuem desde o neolítico antigo até, neste caso de las cuevas desta de região a las invasões francesas porque a gente se ia se para las cuevas para se proteger do bueno del, del exército napoleónico a segunda época, o segundo período de escavações na Cueva, teve lugar nos anos 80, por João Zilhão, e aí há sido possível finalmente identificar um paquete sedimentário solo com o Neolítico Antigo. E de acordo com a estilo das cerâmicas, uh, parece que há ao menos três fases distintas dentro do Neolítico Antigo uh, desta de Cueva. Uh, cardial antigo, um cardial mais recente e um epicardial. Aqui vemos exemplos das cerâmicas cardiales e de estilo epicardial. Esta cova ha sido utilizada sobretudo como cemitério durante o Neolítico e por isso o que temos, sobretudo, uh, são ofrendas funerárias, uh, colgantes em concha, diente e cerâmica cardial. E um aspecto mais estilístico uh, destas de produções cardeales de Almonda. E não só, há outros yacimentos na região que têm as mesmas características. És lá a presença de la almagra, é dizer, este color rojo que tem na superfície das peças, as é muito característica aqui. E esta, então, se creia que era um um neto tipológico, estilístico, mais próprio das cerâmicas neolíticas andaluzas. Espero ser reconhecido agora também nas cerâmicas da mesma época, em território português. Outro yacimento, na mesma região, És um abrigo barro-roca, abrigo da pena d'água. Este é o que eu nos anos 90, entre 92 e 2000, e tive muito trabalho escavando este yacimento. E porquê? Porque é um abrigo muito, muito ancho e estava colmatado, coberto, uh, por os blocos que han colapsado del techo del abrigo. Quer dizer que o abrigo não existe todavia. Existiu, e se pode ver os blocos aqui, até a época romana. E nesse, creio que é no siglo I depois de Cristo, o techo dela abrigo colapsou, ruiu, uh, como resultado de algum fenómeno tectónico de muito grande escala. Há registros de um terremoto muito forte com tsunami no sudeste peninsular no siglo I, que afetado incluso. É o litoral, a linha de costa em muitas regiões de Huelva e no norte de, de Marrocos, e quizás ha sido esse evento uh, catastrófico que ha é resultado no colapso do Techo. Para o mais importante de que eu queria falar com outros não é a ocupação romana e deste hecho final na história si de aliacimento, mas sim da sua sequência neolítica. E de hecho, aqui temos um conjunto de sete estratos uh, arqueológicos. Que compreendem toda a sequência do Neolítico português. E este é o momento, é o único yacimento em Portugal onde temos a sequência completa del Cardeal até o Neolítico final, que já não está aqui indicado neste perfil estratigráfico. A importância deste, deste abrigo Barro Roca é não só sua sequência muito completa, mas também. A existência de condições muito favoráveis à conservação de elementos orgânicos. Isso nos ha permitido reconstruir as estratégias económicas, sobretudo de explotação de ganadeira, durante o Neolítico Antigo, que está representado por estas três camadas, E-A, E-B topo e EB base, e o Neolítico Médio, que está representado por três os três estratos por mais em cima. E, además, os. Fatores de câmbio cultural que vemos em lá produção cerâmica na qual la, as decorações estão representadas de um modo decrescente no neolítico antigo somente somente, durante o neolítico médio o que encontramos são as ditas cerâmicas dolménicas, às vezes cerâmicas lisas sem decorar. para o paralelo a este câmbio em la cultura material. temos também evidência para câmbios em la explotação ganadeira. Destes de grupos neolíticos. Assim, no Neolítico Antigo, nós temos nos estratos evidência para a presença de boi doméstico, rabali, cervo e ovicápidos. Mas no Neolítico Médio, estas duas espécies desaparecem por completo, não estão representadas nestes estratos mais recentes, mas parece então existir uma especialização económica na caça de cervos. E de pastoreio de outra bueno, Um outro setor del sur português é o entorno de Lisboa. Aqui, em trabalhos mais recentes, sobretudo neste siglo e há, temos descoberto um hemos total de oito principais yacimentos do Neolítico Antigo, incluso dois de deles na zona antiga da cidade de Lisboa, abaixo da cidade de Lisboa atual. Palácio dos Lumiares e em Costa de Santana. Um, estes sítios desta região nos indicam também a presença de, de um neolítico antigo plenamente formado, que, por retrasos em lá investigação, muitos dos elementos, sobretudo faunísticos, sobretudo botânicos, sigam-se publicar em detalhe e de modo final, há só alguns informes preliminares. Sin embargo. Me gostaria, então, de falar de dois desses de, de jacimentos. Em Costa de Santana, que é um poblado ao livre, então, ao livre, uh, em Lisboa, estava ubicado junto a uma ribera, que hoje é uma una avenida, uma una, una das calhas principais da zona antiga de Lisboa, mas que entonces era uma ribera. Hoy, e hoje, quando há muita lluvia, percebemos porque era uma ribera nessa calha. bueno o neolítico antigo aí, nos há revelado um conjunto faunístico uh, amplio e muito diversificado, um pouco como o hemos visto também na fase mais antiga de Pena d'Água, é neste caso associado a conchas de moluscos estuarinos. E es é fácil concluir porquê, porque Lisboa se ubica uh, na parte terminal do Estuário del, del Tarro. Outro é acimento, este publicado há muito pouco tempo, lá Piás das Lameiras, se ubica aqui, cercando a Sintra. E é de lá mais grande importância no Neolítico português, porque este caso é o único que, até o momento, nos há ha fornecido alhasgos botânicos que nos permitem concluir sobre uma agricultura nestas fechas tempranas do Neolítico português. Uh, se há descoberto um conjunto em silos de armazenagem silos com trigo, cevada, lenterra, aba, guisante e arveja. Afortunadamente para vós e para mim, que ha o estúdio de los aralhásgos botânicos é uma companheira espanhola e os ha publicado em espanhol, em castellano. Outro yacimento é Esvaldo Pincel, de que havia falado há pouco a propósito de los trabalhos de Juquina Soás e Casta de da Silva na região de Sinas. Este yacimento é, es, todavia, um ponto muito importante de debate de discussão em Portugal sobre los orígenes del Neolítico, porque estes autores han identificado. Uh, após escavações de, de, de uma escala enorme, como se pode ver neste plano das escavações, muitas estruturas, sobretudo hogares, um, de analítico antigo, que fornecido um conjunto de 11 fechações de rádio que indicam que este sítio é sido uh, fundado, a sido ocupado, em uma fecha muito precoce, no contexto mais general do Neolítico Antigo em eh, Portugal, incluso associado a aos autores, eh, a possibilidade de termos aqui um yacimento pré-cardial, como outros que se han reconhecido já na cuenca mais ocidental do Mediterrâneo. E para terminar este repasso, vou falar então de dois outros yacimentos, na extremo suroeste do país. Um, em Algarve. O primeiro de eles é um concheiro mesolítico e neolítico, chamado Rocha das Gaivotas, um, onde temos podido descobrir um único extrato sedimentário aqui, que é es um extrato de, de concheiro, por, por barro de uma duna uh, moderna. Este extrato ha sido escavado segundo níveis artificiais, coordenação tridimensional de los hallazgos, etc. E o que ao princípio poderia ser um extrato mesolítico, uma ocupação mesolítica com cerâmica, é dizer um processo de aculturação local, o lo que ao final o que hemos podido reconhecer é es que o pico da concentração das estruturas mesolíticas e das conchas está fechado de 5.700, mentas o pico de distribuição dos de fragmentos cerâmicos está fechado de 5.400, é dizer há um hiato de 300 anos. E isso significa que o Neolítico é uma reocupação posterior deste concelho e não as cerâmicas não fazem parte do paquete, dizemos assim, do paquete uh, mesolítico. Outro yacimento, não muito lejos de, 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 de Rocha das Gaivotas, é Esvaldo Boi. Este yacimento ha é sido descoberto no contexto das escavações paleolíticas que têm tido lugar nesta pequena vertente. Se ubica só a 2 km do Atlântico, del Mar, mas nesta plataforma, quando estávamos fazendo o sondeiro, descobrimos um contexto de analítico antigo que estava muito bem conservado. Hemos escavado uma área um pouco pequena, pero há sido suficiente para descobrir estruturas habitacionais bem preservadas: Hoguera e uma estrutura que está aqui, as fotos durante a sua escavação, que tinha. Fragmentos cerâmicos de grande espessor, de grande tamanho, e que nos indicavam que estava aí, no Neolítico Antigo, quizás um vaso de grandes dimensões para armazenamento. E isso é um lecho muito simples, mas muito importante também. Em termos de explotação dos recursos animais, lo que temos é uma presença massiva dos de los, de animais domésticos, ovicápidos, com identificação positiva de oberra boi doméstico e depois um conjunto de animais caçados em las imediações de aliacimento, e abalí e também a pesca da pesca e a caça de, de aves neste caso de, de, de águia águila águia águila muito bem chegados a este ponto importa então tentar retirar da loja de terreno e das inferências que estas nos permitem, há informação mais relevante para entender que tipo ou tipos de organização socioeconómica tinham estes primeiros grupos neolíticos. Os primeiros intentos sistemáticos de construção de modelos interpretativos a este nível se devem em grande medida aos arqueólogos que têm trabalhado e seguem trabalhando, como hemos visto, na região de Sines. Esta citação, que además ha sido publicada em um congresso aqui em Santiago de Compostela em 1997, um, uh, fornece uma de das ideias destes autores, aunque saiu uma síntese parcial porque lá han desenvolvido em outros trabalhos também. Um, estes grupos, neste modelo, nesta interpretação, estes grupos se estrutariam, estariam estruturados de acordo com formas muito elementares de organização, em concreto de tipo bando, la qual é, es, nos esquemas evolucionários da antropologia social, a formação mais sencilla, em la qual encontramos grupos compostos por um número reduzido de indivíduos, segundo os autores, cambiando entre 25 e 50 indivíduos. O estatuto social destes indivíduos se estabelece sobretudo em função de critérios sexuais e etários. Es dizer, que a divisão social del trabalho se base em tarefas para jovens e adultos, e para homens e mulheres. Tipicamente, esta forma de organização social a encontramos em en grupos caçadores-recoletores nómadas, como os paleolíticos e os mesolíticos, é o registro arqueológico. Sin embargo, estes autores, Juquina Soares em concreto, neste caso, aplicam nele o conceito de bando a grupos, por definição, neolíticos. Porque em sua perspectiva e de acordo com as observações que anete na região, segue existindo nas etapas iniciais do neolítico um forte componente mesolítico em na tecnologia, na mobilidade e sobretudo em na economia que é definida como mista, é dizer, não plenamente produtora, pero o de transição em la qual os elementos agropastoriles se vão desarrollando de modo progressivo, de modo gradual. Como resulta evidente, esta perspectiva está muito direcionada para explicar os dados da litoral de Alentejo. Em términos mais teóricos, os autores han propugnado sempre uma perspectiva processual e marxista, en el entendimento dos cambios sociais, e se inserem, reconhecidamente por eles mesmos, nas correntes de pensamento dos anos 80 e 90, que recusavam teses migratórias como explicações para cambios sociais na pré-história. Bom, bueno, isso não o encontramos em en a tese de João Zilhão. Ao contrário, para este autor, del sur debe, a neolitização do sul português se deve, ou tem como fator catalisador, a chegada a estes territórios dos grupos de agricultores que, no sexto milénio, se estavam expandindo ao largo das regiões costeiras do Mediterrâneo Ocidental, por via marítima e através de um de modelo próprio apelidado de colonização pioneira. Neste modelo, os grupos neolíticos estão em pleno sentido del conceito. Transportam animais e plantas domesticadas, cerâmica e pedra polimentada e buscam condições para fixar-se permanentemente em um território. Desta perspectiva, resulta que os neolíticos se vêm a instalar em regiões despobladas ou de importância secundária para os grupos mesolíticos autóctonos. E a transição não se hace por assimilação progressiva do paquete neolítico, mas sim em modo de ruptura. Neste modelo, a los mesolíticos lhes cabe adotar este modo de vida ou resistir-lhe em coexistência com los neolíticos até o ponto em que, que o crescimento demográfico neolítico resulte em sua absorção. Só um pequeno apunte sobre esta foto aqui que é sido se chama la Expedição monoxilon II e é sido feita por um grupo de investigação sobre um, piráguas pré-históricas da Universidade de Praga na República Checa e que han intentado e que han sucedido em 1998 um, replicar um pouco esta tese, a um viarre ou vários viarres de Lipari, em Itália, até Lisboa, com piraguas como esta. Esta é uma foto dessa expedição. E, claro, uh, replaçando, substituindo os equipos, as pessoas. Mas as piraguas eram as mesmas. E han ligado a Lisboa em 98, durante a Exposição Mundial de Lisboa, a Expo 98, para comemorar um pouco os mares, os oceanos. Por isso, hanno demonstrado que era tecnicamente possível. E a inspiração para esta piragua é um neto arqueológico, no sentido é que o modelo ha sido uma piragua que ha sido descoberta creio que em uns anos finais dos anos 80, em um lago ao norte de Roma que se chama La Marmota, e aí há uma piragua neolítica, feita com um único tronco de um árvore. Sin embargo, o Zilhão comparte com os autores anteriores a noção de que se tratam de sociedades igualitárias, é dizer, sem sinais de estratificação social, mas que é o motor da expansão do neolítico mediterrâneo, ha sido mesmo a tendência de fuga a situações de crescimento da comunidade e de, comunidad de desigualdade ou conflito social. E lá fuga, entre comilhas, ou quizás não, se faz através de processos que os antropólogos apelidam de fission. Isto é, es, um segmento da comunidade se desplaça para outro território. Deste modo, as tensões sociais barram e se regressam na situação igualitária. E é nesse contexto destes de eventos sociais que tem lugar a expansão do neolítico cardial em a tesis de João Zilhão. Claramente, estamos diante de duas perspectivas socioeconómicas que se construídas em função de questões prévias, e é, no contexto dos modelos interpretativos mais generais que defendem os respectivos autores. Estou comparando a tese de Joaquina Soares com João Zilhão. Isto não significa que estas propostas não tenham sua validade, sino que se tratam de propostas mais ou menos particulares em en seus enfoques geográficos, em en primeiro caso, ou em os aspectos selecionados para caracterizar ditas sociedades, em segundo caso. Em Portugal nunca se há intentado a ser uma avaliação ampla dos dados disponíveis, tendo como objetivo só essa caracterização socioeconómica, sem vínculos a regiões ou processos concretos. Nesta aproximação, tuve portanto, que tomar decisões metodológicas. Assim, hei decidido a ser dois enfoques principais. Um sobre a subsistência, recorrendo para isso aos dados que se publicados até o momento, que são muito poucos. Outro enfoque é sobre os supostos sinais de riqueza, entre comilhas, entre muitas comilhas, claro, que se podem ou não observar nestas populações. Me refiro a possíveis distinções entre indivíduos em en contextos funerários e à circulação de objetos e matérias raras, matérias-primas raras ou exóticas. Desafortunadamente, eu não considero que haja condições para uma aproximação à paleodemografia, aunque este tópico haya recibido alguma atenção nos últimos anos, sobretudo por parte de uma equipo de antropólogos canadienses que han trabajado en Portugal, estos han conseguido determinar que as populações mesolíticas de Múes tinham um padrão demográfico muito estable, sem crescimento, mientras que os neolíticos presentan maiores tasas de fecundidade, calculada por estes autores em cinco niños por morrer en el mesolítico contra seta a 9 ninhos por morrer anel Neolítico. A mortalidade infantil e juvenil também têm em El Neolítico, el Neolítico eh, taças muito mais grandes. Sin embargo, a população neolítica que os autores utilizam para inferir estes dados e outros que, de que não é hablado, é de uma cueva, Casa da Moura, que é sido utilizada como cementério para deposições secundárias durante 2.500 anos. Em minha opinião, resulta difícil ser considerações deste tipo sobre uma população que não é homogénea desde o ponto de vista cronológico e que não representa nenhum momento concreto de sua evolução demográfica. Representa-se, assim, uma mescla de populações distintas e, em la prática, impossíveis de distinguir. Assim, quanto à la subsistência, há testigos diretos de práticas agrícolas, aparentemente complexas, em Lapiás das Lameiras, é aliás, cimento de que é ablado cerca de Lisboa. Aqui, como hemos visto em nas diapositivas anteriores, há um conjunto largo de semilhas de trigo e cebada, associado a lenterra, aba, guisante e arverra. Estes restos estavam almacenados em silos. A existência de silos para produtos agrícolas, é decir, a existência de excedentes de alimentos, é normalmente considerado um indicador de algum grado de complexidade social e que ocorre paralelo a regras de posse das tierras agrícolas. Isto é teoria, claro, pero razonable. Estes aspectos, invisíveis no registro arqueológico, se constituem, sin embargo, como fundamentais na estrutura social de todas as comunidades plenamente agrícolas, como parecem ser estas o sur português. Por outro lado, também se, se han documentado ossos, ou melhor, os dentes em pedra de las ossos, não os mangos em madeira. Sin embargo, os análises tracilógicos, feitos sobre as peças em sílex, indicam sempre um único tipo de enmangue, sobre ósseas de uma única tipologia curva. Os estudos que se vêm de fazer sobre as ossos dos primeiros agricultores do Mediterrâneo Ocidental nos indicam que as osses portuguesas se integram em el tipo llamado de la marmota, uma vez mais, que é o poblado lacustre cercado na Roma de que hei hablado há pouco. Nestes mapas podemos verificar que estas ósseas formam parte do paquete neolítico mais antigo do Mediterrâneo Ocidental. As ósseas curvas são nestas, de color negro, e que documentamos nestes yacimentos pré-cardiales da cuenca ocidental do Mediterrâneo. Em uma fase posterior, chegam à costa portuguesa e, neste tempo, nesta fase intermédia. Há outros tipos de ossos também, de distintas tipologias, para o que parecem se ubicar um pouco mais ao norte da região uh, considerada uh, nestes nestes dois mapas. Ali é cimento português que aqui se está ubicado, barra o número 24, é o famoso uh, Val Pincel. Os dados zooarquilógicos não nos permitem conhecer aspectos importantes das estratégias ganaderas dos Neolíticos, como é o caso dos chamados produtos secundários dos animais. O que poderemos fazer, no estado atual da investigação, é determinar as espécies presentes e, em conjuntos osteológicos mais numerosos, evaluar as diferentes porcentagens que apresentam essas espécies. Só os quatro yacimentos han revelado um número mais significativo de restos e hemos já hablado sobre eles. O que importa agora é verificar se si há tendências e quais. Se observa que em todos os yacimentos há espécies caçadas, ao menos servos, e este padrão parece mais evidente em e yacimentos de montanha, como é o caso de caldeirão e de pena d'água de que hemos já hablado. Se observa também que em todos os yacimentos há sempre identificação positiva de espécies domésticas, o verra, cabra e boi, e que em alguns casos se constituem mesmo como as espécies dominantes, como em Valboi. Sin embargo, há uma limitação que nos impede de obter variações claras entre animais caçados e domésticos. Se trata da dificuldade que existe em ser a classificação taxonómica de los suídos. Normalmente não há elementos osteológicos claros, como colmilhos de rabali, por exemplo, ou indicadores osteométricos fiáveis, como para distinguir os cerdos de los rabalis. Por exemplo, na cueva de Caldeirão, um zoarqueólogo há concluído que los suídos são todos domésticos, mentes outro sobre a mesma coleção há concluído exatamente o contrário. É es verdade, está publicado. Em sentenças. El paquete neolítico de, em Portugal há incluído mamíferos domésticos desde o primeiro momento. mas se distingue com dificuldade de variações regionais ou diacrónicas. Já não vou explicar aqui como funciona a análise de los isótopos estáveis de restos humanos para a determinação de suas dietas. Nem ademais, eu seria a pessoa e eu não seria a pessoa mais indicada para fazê-lo. O que importa para estas questões de subsistência é es que através destes estudos Uh, se podem fazer comparações ao nível das porcentagens de alimentos marinos e água dulce, por um lado, e de alimentos de origem terrestre, por outro. Nestes gráficos, e claro, estamos falando de um tempo um pouco ao contrário da comunicação que tivemos ayer, um tempo onde não há milho onde não há algumas espécies de plantas de tipo C4 eh, na agricultura del, eh, del Mediterrâneo Ocidental. Por isso, estes tópicos de distinção que se pode fazer entre as dietas dos mesolíticos e neolíticos estão eh, conformados por sua própria caracterização económica e lá disponibilidade de recursos espontâneos nas regiões, espontâneos ou cultivados. Um, Nestes gráficos dizia eu que está reunida toda a informação disponível para o período entre 6050, aqui, nós gráficos temos neste axis o tempo, de 6500 antes de Cristo até 4500, o mesmo neste gráfico, e aqui la porcentagem de alimentos de origem de água doce e aqui de origem marina acima de los 20% por aqui. Uh -huh. Os indivíduos mesolíticos estão representados por os círculos grises, aqui e aqui. Que, uh, e uh, los signos coloridos, uh, mais abaixo, representam todas as necrópolis del Neolítico Antigo, conhecidas até o momento. Da leitura dos gráficos, se observa, em primeiro lugar, que com muito poucas exceções, três indivíduos aqui, um aqui. Uh, mesmo, Este indivíduo é es o mesmo aqui, para está representado em dois gráficos. Um, se observa que a la larga maioria dos mesolíticos apresentam uma dieta baseada em recursos de origem marina ou aquática. Em segundo lugar, que durante todo o Neolítico antigo, as dietas dos indivíduos analisados se quedam sempre com porcentagens desse tipo de alimentos inferiores a aos 20%, o que significa um enfoque muito forte em alimentos de origem terrestre tanto vegetais como animais. E sim, considerando os dados que hemos visto anteriormente, este padrão nítido significará, sem dúvida, a presença de uma economia agrícola e ganadera. Finalmente, os aspectos de carácter mais social, para terminar. Hemos visto que o único contexto funerário bem definido, hasta o momento, é a Cueva de Caldeirão. Aí não se observam outras diferenças a nível social Sino lá que derivam dela, estatuto etário e sexual. As ofrendas fúnebres consistiam só em colgantes, micrólitos riométricos e um vaso cardeal que está aqui representado, são lá as duas metades dela mesmo vaso, e que estava associado aqui a, a esta persona que é uma mulher. E uh, sobre este caso concreto, vou a falar uma vez mais mais adiante. Portanto, ao princípio. Parece de hecho que estamos delante de uma sociedade igualitária, sem grandes distinções entre as ofrendas funerárias. Sin embargo, há objetos que parecem detener uma carga distinta e que se encontram em en poucas quantidades no registro del Neolítico antigo na La É O caso da La Varichita é, quizás, o mais estranho. De hecho, se conhecem na metade ocidental da península dois afloramentos deste mineral verde que têm que sido explorados no Neolítico. Pico Centeno em Huelva e Palazuelo de Las Cuevas em Zamora. Sendo identificado adornos de varichita de Huelva em monumentos megalíticos de Carnac, em La Bretanha Francesa, fechados do 5º milénio. o 5º milénio, em todo o território peninsular, é Neolítico antigo. Sin embargo, não se conhecem até o momento peças desse afloramento em sítios arqueológicos peninsulares com nessas fechas tão tempranas. A explicação não é fácil. Se pode conceber uma explotação totalmente orientada para a exportação, entre aspas, porque não estamos hablando de sociedades, bueno, económicas, capitalistas, dos produtos ou da matéria-prima. Mas resulta difícil entender porque não há testigos claros e bem fechados dessa prática, nem em los afloramentos mesmos, nem em outros yacimentos peninsulares. Quizás no futuro se a perceber porquê. Lo que há que retener é a ideia de que alguém. Ou algum grupo local seria responsável por esse processo e teria um acesso preferencial a essa matéria-prima. E isso significaria, quizás, um estatuto diferenciador. Por outras palavras, uma possível evidência de diferenciação social intergrupal. Outra matéria-prima rara, pero que neste caso ocorre, e bem documentada em diversos yacimentos neolíticos del sur português, é a fibrolita. Todavia não está claro o seu origem e os expertos apontam a Serra de Guadarrama, ao norte de Madrid, como é a origem das peças em fibrolita que encontramos não só em Portugal, mas também, uma vez mais, em Carnac. A varichita e a fibrolita viajam juntas e fazem parte de um mesmo paquete económico e social. As peças que conhecemos em fibrolita são nas por vezes de dimensões muito pequenas, como se pode ver nesta diapositiva. Muitas estão sem sinais aparentes de utilização. Añadindo a estes eixos sua beleza intrínseca, é fácil perceber porque alguns autores portugueses e franceses lhes atribuíram um valor social ou simbólico mais que funcional. Um testigo de circulação de objetos a larga distância, neste caso mais ou menos inesperado por lá Coincidência, há sido lá a identificação de um vaso cardeal del sítio de padrão, em Algarve, aqui, que, Há sido fabricado com nascilas que se encontram em en El Val del Tarro, aqui. E por outro lado, hemos identificado também um vaso, também cardial na Cueva de Almonda, aqui, que há sido hecho, que há sido fabricado com nascilas de Algarve Ocidental. Supongo que o transporte destes vasos ha tenido lugar por via marítima, ao lo longo da costa suroeste portuguesa e depois através do amplo estuário del, del Tarro. Recordemos-nos da configuração que este estuário tinha nestas fechas, como hemos visto nas primeiras diapositivas desta apresentação. lá a navegabilidade dos rios e estuários peninsulares que explicarão também, ao menos em grande medida, a circulação de varichita e fibrolita, em minha opinião. Bueno, se si ele transporta de vasos cerâmicos, não é um neto totalmente inédito em El Neolítico Antigo. É interessante verificar que se tratam de peças cardiais nestes dois casos portugueses e não de outros tipos estilísticos, o que me se pensar que, quizás, a cerâmica cardial seria um objeto de valor mais elevado, um sinal de, de, de riqueza, como dizia há pouco. Quizás, a decoração cardial transportava com um sistema ideológico próprio, distinto das de demás decorações. Quizás, então, ela, indivíduo inumado em La Cueva de Caldeirão com um vaso cardial, lá Morrer, adulta, de que hei de mencionar há pouco, tenha um papel social algo diferenciado. E nós estamos, portanto, delante de uma sociedade perfeitamente igualitária. Que poderemos, então, Decir sobre os aspectos mais sociais da de estrutura destas comunidades neolíticas tempranas. O repasso que temos feito nos indica, por tendência, que os indicadores existentes não são muito claros. Em sua maioria, nos parece indicar grupos sem diferenças de estatuto social muito marcadas. A primeira inferência que resulta destes de hechos seria, como não ou outros autores, considerar que se trata de comunidades igualitárias. Sin embargo, há que ter em conta que muitos indicadores de diferenciação social são invisíveis no registro arqueológico, ou são testigos muito indiretos dessa diferenciação. Os recuerdo dos cílios de, de lapias das Lameiras, das questões sobre a propriedade das terras agrícolas, da circulação de objetos exóticos ou é o significado distintivo da cerâmica cardial. Mas, por outro lado também há que dizer que sociedades plenamente igualitárias não existem por natureza, existem si por definição antropológica e, portanto, de algum modo, por imperativo teórico, é esquema general da evolução das sociedades humanas. Então, o que penso eu sobre esta questão, ao menos neste momento aqui falando com vós outros, neste momento penso que as estruturas sociais não cambiam de modo lineal, o que é, o que me parece, bueno óbvio, e sobretudo que não são estáticas. Mesmo nos momentos dentro dos de quais poderemos identificar estruturas sociais que nos parecem estábulas, e é-se muito fácil deduzir-lo do registro arqueológico que é es estático por natureza, há, sem embargo, um dinamismo mais ou menos latente. Mesmo lá la proposta de fissão social em grupos igualitários, implica necessariamente que há momentos em nessas sociedades cuja complexidade parece atingir pontos mais críticos. Se não, esses eventos de ficção não têm nenhum lugar. Em suma, me parece que, nas sociedades neolíticas antiguas, há um dinamismo pouco visível, quizás com momentos de maior complexidade, quizás com indivíduos ou linhagens familiares que obtêm uma posição de privilégio pero temporária, um dinamismo com subidas e barradas de complexidade nas relações interpersonais e intergrupais. Deste modo, há um que resulta difícil identificar, e, todavia, pior, caracterizar as estruturas sociais destes primeiros agricultores, neles en se encontram as raízes do fenómeno que permitirá, mil anos depois, o surgimento de um dos elementos teoricamente mais importantes para a identificação clara de algum grado de complexidade social. Me refiro à construção de monumentos públicos, é dizer, me refiro ao megalitismo. Os orígenes e o contexto socioeconómico deste fenómeno supra que cubre a casa e totalidade de nossas regiões atlânticas, nós podemos encontrar na en etapa mais imediatamente precedente. Quizás é nós megalitos, tememos la clave para entrar nas en estruturas socioeconómicas, não só dos grupos humanos que os han construído, pero también de sus ancestros historicamente mais directos. E esta perspectiva diacrónica, ou retrospectiva neste caso, me parece o melhor útil teórico e metodológico para esta investigação. Porque, da construção de megalitos em uma fecha posterior, se percebe que algo importante se estava passando nas sociedades do Neolítico Antigo. Muitas obrigado por vossa atenção.